E aí, galera, tranquilo, bora para mais um vídeo e hoje eu vou passar para vocês um recurso, a ferramenta que eu uso, uma das ferramentas que eu uso para gerar vida e movimento e deixar uma música mais profissional, tá? Vou usar aqui a música Faça Morada como referência, na tonalidade de Ré, que vai ficar aquela sequência Ré, Lá, Si menor e Sol. Tá? Uma sequência bem comum e bem popular, o famoso 1, 5, 6, 4, tá? Comumente a gente toca assim. Tem como deixar isso aqui mais bonito? Show! O que, que eu estou fazendo aqui? Basicamente, voicings, mas não simples voicings. Eu estou usando o recurso de extensão de acorde para deixar meu acorde mais cheio e a partir daí fazer voicings ou ter mais possibilidades para fazer vozes aqui no teclado. E o primeiro recurso que eu usei foi tirar a tônica do baixo, tá? O baixo é a nota mais grave que a gente toca, um exemplo, na mão esquerda, qual que é a nota mais grave? É o Ré. E qual que é o acorde que eu tenho? O Ré. O baixo vai estar tocando esse Ré, então é uma nota desperdiçada. O que, que eu posso fazer? Tirar esse Ré da ponta e jogar ele na outra. Eu estou fazendo um Ré aqui, tá, mas está batendo Dó sustenido. Extensão de acorde, e essa aqui é a sétima maior de Ré. Então ficaria basicamente assim, ó. Soa bastante, tá, isso funciona? Funciona muito bem e, melhor de tudo, não atrapalha quem está cantando. E outra coisa bacana, através desse recurso de extensão de acordes e dessas aberturas de voicings, a gente consegue também criar vários arranjos, tipo dedilhados, frases, arpejos, quer ver? E a gente tem essa possibilidade de usar esses recursos para preencher uma música. Por que, que eu estou falando tudo isso para você? Porque é com esses recursos, extensão de acordes, voicings, criação de arranjos, dedilhados, frases, improvisação, arpejos, aprimoração de música, levadas, batidas, harmonia, reharmonização. Eu vou estar trabalhando na minha turma VIP 8. É o meu último projeto via WhatsApp e devido ao sucesso das outras turmas VIPs e por ser o meu curso de mais resultado, por ser o meu projeto que mais dá resultado para o aluno, eu decidi trazer aqui essa última turma do ano. São apenas 30 vagas. Se você quiser entrar, tem um contato aqui do WhatsApp, tem um contato do e-mail, tem um contato do Instagram. Eu vou estar esperando você lá. Corre, porque as inscrições vão estar abertas só até terça-feira. Por quê? Porque as aulas começam na quarta. E a galera que conhece meus projetos sabe, valores sempre super acessíveis e o melhor de tudo, o material fica com você, tá? É uma turma, é um grupo fechado, vamos ficar um mês estudando aí, o mês de novembro todo estudando, 30 vagas apenas, porque eu quero fazer um acompanhamento com essa galera para realmente dar evolução para vocês nessa parte de movimentação e música, melhorar a harmonia, para levar vocês a um outro nível aí. Bacana? Quer entrar na turma? Contatos aí. Tem um grupo aqui também de WhatsApp que você pode entrar para mais informações, mas você também pode entrar em contato aqui diretamente comigo também. E é isso aí.